A mamãe Pig está descontrolada e hoje neste vídeo de análise vamos falar um pouco aqui sobre os bastidores dessa tentativa, ao menos, né, de se organizar uma liga para o futebol brasileiro a partir de 2025. Saudações rubro-negras, fala aí galera do Flanais Rubro-Negro, meu nome é Alan Castro e estou aqui mais uma vez para falar do mais querido para você, torcedor rubro-negro. Por isso, desde já, meu habitual agradecimento a todos que já estão inscritos aqui no canal, que já acompanha nosso trabalho, e peço àqueles que ainda não são inscritos ou que estão aqui pela primeira vez, que se inscrevam, né? E a partir daí acompanhem nosso trabalho, curtam, compartilhem, comentem nos vídeos, isso ajuda demais a continuidade do nosso trabalho. Beleza, galera? Então vamos aqui a mais um assunto e solta o som! Galera, é o seguinte, né? Eu vou fazer aqui, vou tentar fazer uma retrospectiva desses últimos dias sobre essas discussões que têm acontecido a respeito de uma formação de uma liga aqui do futebol brasileiro, né? E o que vai iniciar, fazer esse marco inicial desse meu vídeo é a primeira declaração que a dona Leila, presidente do Palmeiras, né? Da Associação Esportiva do Palmeiras, veio a público. Não aguentou ali os bastidores dessa discussão, veio ao público, jogou muita coisa aí para o ventilador, alegou uma possível representatividade de outros clubes, quando ela disse que falou o que muitos ali pensam, mas que não tem coragem de falar, que palavras dela, precisou de uma mulher vir a público e falar sobre esse assunto, falar isso que ela pensa, né? Entre outras coisas mais, e isso tem gerado aí, na minha opinião, mais assim, mais intriga, mais debate alheio à necessidade negocial das partes envolvidas, né? Talvez coloque aí mais empecilhos, mais embaraços na construção, nesse objetivo principal, que é de se vender, né, o futebol brasileiro, né? Estamos falando das vendas dos direitos de transmissões, as vendas, né, a questão comercial do futebol brasileiro. O quanto que ele é vendível? Qual que é o interesse do brasileiro? Como é que esses direitos de transmissão, os valores, né, que oriundos da venda desses direitos serão distribuídos entre os clubes, né? Então vamos abrir aspas aqui para ler na sua primeira manifestação pública, já tem alguns dias que isso aconteceu, ok? Abre aspas para dona Leila. Sobre as cotas de TV estamos falando. Palmeiras não vai se curvar à soberba de ninguém. Pode se curvar ao que é melhor para o futebol. E se o futebol brasileiro é pequeno para eles, eles, no caso, estão falando do malvadão, né? Do presidente Rodolfo Landim representando o Flamengo, que vão jogar na Europa. Lá o Real Madrid está esperando. Muito engraçado, hein, Leila? Olha, pra ser nossa é logo ali. Mas enfim, se aproveitou aí de um momento, né, tecnicamente, que o time do Flamengo não vai bem, né, perdeu aí muitas disputas, e aí achou muito legal falar isso publicamente, conseguiu ali risos e agradou os bobos da corte, que aplaudiram esse discurso da Leila, né, quase que como cãezinhos educados para tanto, né? Mas, meu amigo, galera, quem tem boca fala o que quer, né? Eu não estou aqui, não vim acompanhando até então muito bem esses bastidores aí das discussões aí sobre a Libra, mas isso acabou chamando a minha atenção. E o que eu sei, pela minha experiência de vida, é que esses bastidores acontecem muita questão política. Tem muitos interesses aí que movimentam muito dinheiro. Então, são sempre defendendo, todos os presidentes, representando seus clubes, estão defendendo os interesses dos seus clubes, tá? Os interesses de cada um está defendendo o seu, em resumo é isso. Então não há bonzinhos nessa história, não há coitadinhos, não há heróis, não há vilões, né? Esse discurso que a Leila trouxe aí a público, que jogou para o ventilador, na minha opinião, ela errou quando fez isso, né? Falando agora de uma maneira menos clubista, porque ela expôs uma realidade das discussões dos bastidores, que até então a grande maioria das pessoas não tinham acesso, colocou ali, falou em nome de clubes que talvez nem tenham essa opinião exatamente igual a dela, e obviamente está ali para defender o seu. O que que começou irritando a dona Leila? Vamos lá. Primeira coisa, quando ela solicitou, conseguiu convencer de que os clubes viessem, apresentassem uma espécie ali de projeção,
né, dos ganhos, né, pelas regras atuais, pelo como eles imaginam inicialmente essas discussões. Ela viu que a diferença, o que incomodou ela foi a diferença do Palmeiras para o Flamengo. Porque hoje são os dois clubes que vêm meio que sendo protagonistas aqui no futebol brasileiro, disputando tudo cabeça a cabeça, um ganha, outro ganha, né? Tem sido assim nos últimos anos. E aí, no entendimento dela, pegando esse corte muito recente, ela acha que o Palmeiras deveria talvez ganhar a mesma coisa que o Flamengo, ou que essa diferença não fosse tão grande. E é uma diferença significativa e incomodou demais isso ela. E aí, quando começou de novo essa tentativa de reaproximação aí da LFF, que é a Liga Forte Futebol, Liga Futebol Forte, que é outro grupo, né, que se separou, ali tem os Atléticos, entre outros grupos, ela pediu para que eles fizessem a mesma coisa. E no modelo, ao que parece, no modelo deles lá, da LFF, ela viu que essa diferença reduziria consideravelmente. Isso deixou ela ainda mais preocupada, mais irritada, e ela achou que deveria fazer esse movimento. Talvez ali um movimento de estratégico para ganhar apoiadores, né, no seu discurso, na sua dialética aí, ou nos seus objetivos comerciais, né? E, na minha opinião, até para ganhar ali o apoio da sua própria torcida, o apoio dos torcedores do Palmeiras, que já não vinham numa boa relação com a Leila. Eles estão bem com o time, mas existia muita crítica à gestão da Leila, pelo menos a informação que a gente tem. Isso, obviamente, quando ela veio a público, falou isso, mais uma vez colocou o Flamengo como malvadão. É por isso, galera, que a gente usa esse apelido, malvadão. Porque a gente é como se fosse o bicho-papão, o grande vilão dessa história, o que é uma grande balela, né? Mas quando ela veio a público, expôs o Flamengo, falou: não vamos admitir, não vamos se curvar esses caras, vão lá jogar com o Real Madrid que lá está esperando, ganhou um aplauso ali de todas essas pessoas, que hoje em dia a internet dá uma proporção muito grande a esse tipo de polêmica, esse tipo de situação, e ganha muito engajamento e muitas pessoas que apoiam sem ter nenhum tipo de opinião, sem nenhum tipo de senso crítico, né? A lógica, eu não estou falando aqui da torcida do Palmeiras, nem especificamente de nenhuma torcida, mas a gente sabe como essas coisas funcionam, né? As pessoas têm acesso a tanta informação, mas ao mesmo tempo não conseguem se informar sobre nada. Falam apenas uma espécie de repetição de tudo que vem, que leem. E é isso mesmo, compra ali, toma um partido de lado A, lado B, existe sempre essa divisão aí, né? E nós estamos falando exatamente do direito de transmissão, é o ponto aqui específico dessa discussão. Tá? Quando o Clube dos Três existia, aí você pode buscar que já não era assim o melhor dos modelos, já teve muito problema com relação aos Clubes dos 13, eles ganhavam uma força ali porque eles negociavam em nome desse grupo de clubes, né? Representados por um ou dois ali, dependendo do tipo de negociação. E eles conseguiam ganhar mais força porque falavam em nome do grupo, de um pacote. E de um pacote que já tinha sido inicialmente discutido internamente dos clubes para ver o que cada um queria, como agradar ali todo mundo, né, atender aos objetivos de todo mundo, e chegava e apresentava esse pacote para alguém, né? Então isso dava uma certa força. E é mais ou menos esse mesmo sistema que se pretende usar agora com a criação dessas ligas, né? Só que, gente, quando começou, acabou o Clube dos 13, quando começou a cada um negociar os seus direitos individualmente, o que aconteceu? Clubes com maior torcida, com maiores audiências, com um público mais espalhado, né, num cenário mais nacional, a título de exemplo, Flamengo, né? Existem outros times assim também, o Vasco também tem uma torcida pelo Brasil inteiro, por exemplo. O Corinthians, ele está mais concentrado ali na parte sudeste e sul, mas também tem muitos torcedores em outros estados, mais para o centro-oeste, norte, né, norte e nordeste. Então, assim, quem tem melhores números nesse sentido consegue os maiores valores. Em 2016, já no sistema de pay-per-view, né, houve uma mudança. Antigamente, o que acontecia? Eles mediam essas questões aí de audiência, né, de como é que foi o desempenho, digamos assim, daquela transmissão, o quantidade de torcida. Eles mediam isso mais ou menos em três, quatro praças, possivelmente localizada ali no que seria o Sudeste, que é o grosso ali do futebol brasileiro, em termos também de comerciais e tudo mais. O que aconteceu? Houve uma mudança em 2016, que eles começaram a ampliar, né? Até porque o Brasil é um país continental, seria algo mais justo, de certa forma, ampliar essa medição para o Brasil inteiro. E aí, volto a dizer, clubes que tinham no cenário nacional essa distribuição maior de torcida, né? Um percentual maior em outros estados que não o seu próprio, conseguiram, logicamente, valores melhor nessa negociação. Quando foi feita a Libra,
todos os clubes que participaram e assinaram esse acordo de criação da Libra foi, tiveram cláusula ali, uma delas da unanimidade. Nós vamos falar aqui, tem uma matéria da ESPN que saiu uns 3, 4 dias atrás, muito interessante, né? Ou seja, todas as mudanças que pretendessem fazer, né, que reunissem ali e tentassem implementar uma nova mudança, uma alteração na forma das divisões desses direitos de transmissão, desses valores relativos ao direito de transmissão, teriam que ser aprovados por unanimidade. Ou seja, todos os clubes teriam que estar de acordo para poder realizar essa mudança. E aí o fato é que agora percebeu-se de repente que lá na frente o meu clube, tadinho do meu clube, pode ter se sentir prejudicado por uma diferença de ganhos. Tudo bem, é legítima essa preocupação. Agora eu quero mudar essa regra que eu já assinei lá atrás, concordei. Entendeu? E é isso que estão querendo impor ao Flamengo e Corinthians, né? Uma mudança da forma desses ganhos. E se falava inicialmente, né, fazendo essa retrospectiva, numa maioria simples. Veja bem, uma maioria simples é muito complicado, porque se os clubes menores nessa divisão se juntam e convencem pelo menos mais um ou dois do outro grupo, eles já conseguem essa maioria simples e aprovam qualquer nova mudança que poderia melhorar significativamente para esses clubes de menores ganhos e prejudicar os maiores, porque esse aumento ia ser só para um lado. Então, o sistema de maioria simples também não é muito interessante, na minha opinião. E aí, o que ela está falando justamente é que clube Flamengo, por exemplo, se está se posicionando contra essa mudança de agora que eles querem fazer. E eles têm, e o Rodolfo Landim, como presidente da instituição, defendendo os direitos do Flamengo, não tem só o direito de fazer isso, como tem a obrigação. Senão ele ia acabar completamente aí com o seu mandato internamente aqui no clube. Nós estamos falando de valores altos, né? Ele não pode chegar lá e aceitar qualquer coisa só pelo bem da... Ah, é democrático, não sei o quê. Entendeu? Isso daí só funciona até a página 2. Então, assim, o que, que ele está se negando a fazer não é repensar a distribuição, de aceitar, de ser mais bonzinho, que todo mundo ganhe igual, como se querem se vender nesses discursos. Ele está recusando, dentro do direito que ele tem, pela cláusula que todos assinaram, de não aceitar uma mudança na forma dessa divisão. Então, pode-se até se discutir, eu acho até que seria mais assim interessante para a continuidade dos trabalhos, digamos assim, que essas cláusulas sejam alteradas, essa cláusula de unanimidade, né? Mas aí, para a maioria simples, não vai funcionar também. Só sai de um extremo para outro. Então, talvez uma maioria absoluta. Ou seja, se você tem ali 80%, 90% dos clubes querendo uma coisa, só 10% não, também é justo que essa mudança aconteça. E os outros 10 vão ter que aceitar e se adaptar a isso. É algo que pode ser discutido, essa divisão aí mais justa, mais equalitária, ou com menor diferença. É algo que pode ser interessante para o futebol brasileiro como um todo. Pode ser discutido e aprovado, sim. Agora, não é querer impor, de uma hora para outra, uma mudança na regra que eles mesmo criaram. É uma coisa muito brasileira isso, né? É muito brasileira. Quando aquela lei, aquela regra, aquele regramento me prejudica, eu quero mudar. Eu sou contra, eu bato o pé, eu faço escândalo, eu vou a público e falo um bando de coisa que vem na minha cabeça para jogar o público, para jogar o povo, nesse caso, para jogar as torcidas, contra o malvadão, contra aquele vilão que eu tô querendo atingir, né? É muito fácil fazer esse tipo de prática. Agora, ao mesmo tempo, na minha opinião, quem arrecada mais, quem leva mais audiência, mais público, mais resultados para aquela empresa que vai pagar por esses direitos de transmissão, seja ela qual for, tem o direito de ganhar mais pontos. Isso para mim não é nem discutível, independentemente do clube que esteja nessa situação. Isso é fato, galera. Isso é fato. E a pergunta que eu faço nesse cenário é: será que se o Palmeiras estivesse nesse lugar do Flamengo hoje, tá? Palmeiras estivesse nessa situação de ter uma maior arrecadação, será que ela estaria com esse mesmo discurso de querer equilibrar, que ser mais justa a divisão, seria melhor para o futebol brasileiro? Esse discurso é típico de quem está embaixo, quem está por baixo, quem está ganhando menos, entendeu? Quem está querendo melhorar a sua situação. Será que o Palmeiras ia fazer isso, ia aceitar abrir mão de todos os seus ganhos, das projeções para os próximos 5 anos? Eu acho, sinceramente, que não. Aí, galera, no ato 2, a Leila voltou a atacar, né? Voltou a vir a público para falar de novo, já num tom um pouquinho mais brando. Vamos acompanhar. Se for para um ou dois clubes mandarem na liga, né, eu prefiro que fique do jeito que está com a CBF. Tudo bem, é uma opção. Pode ser que realmente que aconteça dessa forma aí que você está falando.
Porque não é de hoje que existe muita falta de colaboração, de companheirismo entre os clubes. A gente vê isso em diversas áreas que envolvem futebol, né? Então, realmente, isso é uma situação que pode acontecer. Tanto é que logo no início já houve uma cisão, já houve uma divisão em dois grupos, que é justamente a Libra e a LFF, né? Porque uns eu não concordava com o que os outros queriam e já começou dali as discussões em separados, os rachas, né? Então não é nada assim que, olha, é o Flamengo que está empatando o sonho do Brasil ser uma liga muito forte e dar muito dinheiro para todo mundo. Não é isso. Não se iludam, torcedores. Então, galera, seguindo aqui, tentando seguir uma cronologia dos fatos, alguns deles até de forma paralela aconteceram, houve uma tentativa de reaproximação dos representantes desses dois grupos, que era a Libra e que queria a LFF, no sentido de que eles entendem que economicamente, por óbvio, são mais fortes esses clubes juntos, né? Seriam em cerca de 40 clubes, né? Representando principalmente as séries A e B do futebol brasileiro, que essa junção aumentaria muito o poder de barganha, o poder de negociação desses grupos. Claro, como eu já falei lá atrás do vídeo, que como foi na época do Clube dos 13. E aí fala assim, no valor em cerca de 5 bilhões de reais, que é o valor que se pretende atingir com esses direitos comerciais e de transmissão. E eu venderia esse produto, esse pacote, para esses grandes grupos econômicos aí, grandes grupos de investidores que queiram fazer, né, ter o direito de transmissão. De repente até estrangeiros, né? Por que não? A Globo sempre foi muito forte nessa questão, né? A Bandeirantes também por um tempo já foi. E quem sabe agora também, num mundo tão globalizado, não se exporte o futebol brasileiro com um grupo aí de investimento estrangeiro. Pode acontecer. Bom, agora, ao que parece, né, dos 40 clubes aí que envolvem esses dois grupos, o que seriam os clubes da Série A e B, apenas Corinthians e Flamengo não estariam ainda dispostos a aceitar, principalmente Flamengo. Parece que nos bastidores o Corinthians começa a entrar em negociações, em conversas, a começar a aceitar algumas coisas, ser mais flexível do que a postura do Flamengo de momento, é a informação que eu tenho. Bom, nesse cenário, as informações que eu tenho hoje de números é que com as negociações já vendidas para o Grupo Globo, dos direitos de transmissão, tá? O Flamengo ganha o equivalente a 2,5 vezes a mais que alguns clubes muito tradicionais, como Grêmio, Cruzeiro e Inter. Isso teria sido um motivo do impasse entre essas duas ligas. Eles querem tentar chegar numa redução aqui, no sentido dessa diferença ser menor. E aí se ouve falar em 1,3 vezes, tá? E que o Flamengo, a princípio, estaria tentando puxar um pouco mais para cima, o meio termo, chegar nos 2 vezes mais. 2,5 vezes é o que está hoje. Flamengo luta pelos 2 vezes mais, eles estão propondo 1,3. Então, essas negociações aí estão acontecendo. Vamos ver como é que vai acontecer isso. Eu acho que também um salto de 2,5 para 1,3 é basicamente a metade do que o Flamengo ganha hoje, né? E eu não sei se o Flamengo está disposto a aceitar, e na minha opinião não deve aceitar, de fato, assim, uma redução tão drástica de uma hora para outra, né? Até porque, gente, ainda mais assim nesse campo de negócios, de business, nem sempre o tratamento igual é o mais justo, tá? Nem sempre o tratamento igual é o mais justo. Então vou pegar aqui uma matéria da ESPN de alguns dias atrás, né? Como eu falei no início do vídeo, que faz um pouco resumo de como está essa história. Matéria do dia 28 de abril, tá? Da ESPN, Daniel Boccato e Murilo Borges, tá? Falou o seguinte: a Libra elabora um plano interno para tentar solucionar de vez os dois fatores que impedem um avanço real nas negociações entre a Liga, a Libra, né, e a LFF, que são as cláusulas de estabilidade, ou seja, pretende-se manter o formato que está hoje por mais algum tempo antes de fazer as mudanças, e a cláusula de unanimidade, que é o que eu já falei aqui, ou seja, para se mudar esse jogo, esse formato de distribuição, precisar da aprovação de todos os clubes. São duas cláusulas que hoje existem que estão em debate, né? E ambas são sugeridas pela Libra e tem muita resistência pelo outro grupo que representa os outros clubes, que é a do LFF. E aí, de acordo com a apuração do ESPN, a Libra estaria negociando internamente uma forma de revogar principalmente essa cláusula de unanimidade, que é uma das que o Flamengo se utiliza para defender os seus interesses. Aí a mudança seria no sentido de que impor uma nova regra que cada clube tem o direito de vetar uma mudança a respeito da divisão desses direitos, desses valores, né? Se isso significar um impacto no planejamento financeiro daquele clube que pretende vetar.
É uma tentativa, não acho que seja a melhor dos mundos, não sei se vai dar certo, não sei se isso vai convencer Flamengo, Corinthians e até outros clubes de aceitar essa mudança. E aí, com isso, eles defendem que os clubes se sentiriam protegidos, de certa forma, sem precisar ter essa manutenção da cláusula de unanimidade, que é algo que incomoda muito, muitos clubes que estão nessas negociações. Continuando, o temor dos demais clubes é que, caso a expectativa de arrecadação, no caso aqui, os possíveis 5 bilhões, não seja atingida, seja necessário que os clubes tirem do próprio dinheiro, do próprio bolso, para complementar os ganhos, principalmente Flamengo e Corinthians, né? Porém, a Libra trata internamente como algo muito difícil de acontecer. Ou seja, eles estão defendendo, né, as pessoas que defendem a Libra, que esse é um tipo de investimento com retorno garantido, que dificilmente não conseguiria atingir esses valores. Mas isso ainda é uma preocupação dos outros clubes, principalmente os clubes que têm ganhos menores nessa divisão. Até porque todo investimento é um risco também. Essa outra cláusula da estabilidade, como eu estava falando, é tentar assim, representar uma transição desse modelo de hoje, para esse modelo que se pretende implementar lá na frente, né? Sem que qualquer clube tenha essa queda de uma hora para outra das receitas em detrimento dos demais. Entendeu? É uma proteção que se pretende dar aos clubes até que essa transição finalize, né, aconteça. E para fechar aqui, galera, a reportagem da ESPN falou o seguinte: a ESPN apurou, por fim, que os dois assuntos, as duas cláusulas, unanimidade e estabilidade, vêm sendo discutidos por uma comissão formada por quatro presidentes do grupo da Libra e outros quatro mandatários dos clubes ligados à Liga da LFF, de lá. Então, esses oito estariam ali apurando, discutindo, fizeram uma comissão representando os demais para discutir como chegar nesse acordo, como discutir melhor essas duas cláusulas. Neste momento, a cúpula estaria redigindo um texto a respeito desses temas, que depois vai ser apresentado aos demais clubes em mais ou menos um prazo de 2 semanas. Então, Então, vamos aguardar aí o que que eles vão propor, né, para tentar colocar um ponto final nessas discussões e avançar aí nesse objetivo de formar essa liga do futebol brasileiro, tá? A informação nova aqui, galera, sobre todo esse cenário, para fechar o nosso vídeo, é sobre a posição do presidente do Grêmio, tá? Que veio a público e falou um pouco sobre a opinião dele como representante do Grêmio e que não concordou com as declarações da presidente Leila. Então, olha aí, começou o primeiro, né, clube que estava calado se manifestar, né, falando por ele mesmo, e não que uma outra pessoa fale em seu nome. Abre aspas para ele, se refere a esse modelo atual que já está na mesa, digamos assim, tá? Se não é ótimo, está muito bom, muito mais próximo do que seria justo. Até porque temos que reconhecer que se o Flamengo fosse negociar os direitos sozinhos, conseguiria mais do que ele está conseguindo na Libra, tá? Segue aqui o presidente. Ele está lá, se referindo ao Flamengo, o presidente Rodolfo Landim, representando o Flamengo, está lá. Abrir mão de certas receitas e pedir que outras sejam preservadas por algum tempo. E todos concordam. Olha aí então as informações importantes do presidente do Grêmio. Ele disse que todos concordaram e ele não entendeu esse tom que a Leila utilizou nas suas declarações, nas suas manifestações públicas, tá? Então tá aí, as palavras do presidente do Grêmio, opinião importante dele, mostra um pouco da realidade desses bastidores, que não é também como a Leila quis vender para todo mundo. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Agradeço a todos que ficaram até aqui. Peço mais uma vez que se inscrevam no canal, né? Assunto importante aí para estar acompanhando nos próximos meses, nos próximos anos. Com certeza será uma pauta ali acompanhada por todos que adoram futebol. Estarão aí sendo discutidos o futuro do futebol brasileiro a partir de 2025, data que finaliza os direitos atuais já negociados hoje com o Grupo Globo. Então, dali para frente, tudo pode acontecer e espero que seja o melhor para todo mundo. Saudações rubro-negras, até a próxima, valeu!